O Foz iniciou com goleiro linha e logo no início boas chances de gol, mas o time da casa se saiu melhor e abriu o placar com o Anderson Negão. Ainda na primeira etapa, os visitantes buscam igualar o marcador com algumas finalizações. A poucos segundos do intervalo, a equipe do Galo chega ao segundo gol com o Luquinha. No segundo tempo, o Galo busca ampliar a vantagem, já o Foz tenta diminuir a diferença. Na metade da etapa, o time de dois vizinhos chega ao terceiro gol. Vitinho não desistiu, se livrou da marcação e finalizou com o um pé esquerdo. Faltando pouco mais de oito minutos, o Foz Cataratas conseguiu chegar ao primeiro gol com o Trentim. Cerca de um minuto depois, o segundo dos visitantes com o Dudu. E no finalzinho, a poucos segundos do final, Wendel marcou o quarto gol do time da casa. Final 4 a 2 Galo.